Fala meus amigos do canal Segredos Carros. Garanta a sua tranquilidade. O seu Jeep Compass com até 5 anos de garantia. Acompanha aí. Meu amigo e minha amiga que não conhece, que está aí no YouTube agora pela primeira vez e achou esse canal, esse canal é o Canal Segredo dos Carros. Eu sou o Rafael. Sou o vendedor de carros aqui, ó, dessa loja, Jeep Maya em Brasília, uma das maiores jeeps do Brasil. É, e esse canal é assim, é um canal raiz, um canal sem frescura, é um papo reto entre o comprador e o vendedor. Venho aqui mostrando assim como que é a realidade, o dia a dia de uma concessionária. Conteúdo diferente para você? Me ajuda. Se inscreva aí no canal, tem um botãozinho aqui embaixo para se inscrever. Para que essa, essa barulheira toda, meu filho? Fala, Dudu! Um trabalhador, rapaz! Como Acabou que chega cedo, cara. Ó, pôr as bandeirinhas aqui na frente. Você é um profissional exemplar, consultor aqui na nossa loja também. Então é isso, o nosso canal é assim: é um canal raiz, sem frescura. Se você curte esse tipo de conteúdo, um conteúdo novo, diferenciado, se inscreva aí no canal, marca aquele sininho das notificações e dá um like. E o dia a dia, como você viu, mostrei o Dudu arrumando as bandeirinhas aqui, meu amigo Val, logo cedo, recebeu essas máquinas da RAM 1500. O dia a dia você vai ver no Instagram. Siga aí o Instagram também. Vamos embora! Aí, meus amigos, essa é a loja mais bonita do Brasil. Olha que loja linda, rapaz! RAM 3500 Longhorn, RAM 3500 Laramie, 3500 Night Edition. Ali ao fundo tem dois Renegades. Aqui tem um, um Commander Limit, o outro Overland, um Compass. É, longitude, um trail e um limite. Que eu vou filmar ele ali agora. Se você se interessa por um desses carros, tá aí o meu WhatsApp na tela. Eu tô em Brasília, mas eu envio carros aí para todo o Brasil. Brasil! E se tiver aqui em Brasília, vem aqui na nossa loja. Ó, a cozinha no meio da sala, tá vendo? Ó? A Copa é bem aqui. Pode vir tomar um cafezinho, comer uns biscoitinhos, tomar um chá. Vem aqui. Conhecer os carros e fazer um bom negócio comigo. E se você tiver alguma proposta aí na sua cidade, na sua região, manda pro Rafa aqui. Vamos ver o que a gente pode fazer para te ajudar, hein? Antes de falarmos sobre a garantia estendida da Jeep, tá? Vou mostrar um pouquinho esse carro aqui que tá lindo demais. É esse Compass Limited, 22, modelo 23, que também o modelo 23/23, 23, ano e modelo 23/23 23, vai chegar igualzinho, é esse mesmo carro. Tá bom? Essa aqui é a cor prata. Olha o prata da Jeep, como é um, um prata um pouquinho mais escuro, que é lindo. E esse é o modelo limite. Só fica um pouco atrás do Série S, porque o Série S já vem com o teto e o pacote high-tech de série. Mas é um dos mais completos e eu acho que é um estilo muito lindo aí, muito urbano, né? Clássico com as rodas é, cromadas. Olha aqui, ó. Também o, o, a frente do carro, onde vem esses sete arcos cromado. farol de LED, ok? Olha o LED diurno. O farol desse carro é full LED, a milha de LED também. Ali, aqui você vê, tem o sensor de estacionamento dianteiro, assim como o traseiro também, câmera de ré, até porque ele faz a função park assist. Aqui embaixo tem um grande motor. De 185 cavalos de potência, entendeu? No etanol, 180 na gasolina, máquina demais. Rodar o 19. E esse carro, nós colocamos alguns acessórios. Vou ressaltar aqui os acessórios. Esse friso não vem de série, mas ficou bem legal. Bem bacana. O que mais? Teto preto, retrovisor em black piano. É ou não é um show? Pra quem não tinha visto ainda na cor prata, vê se não é o prata da casa. Também aqui, ó: câmera de ré, sensor de estacionamento. Vamos abrir o porta-malas. Porta-malas elétrico. O negócio é chique, rapaz. Hã? 476 litros de porta-malas. Muito bom. Eu tô falando do Compass, que é o SUV mais vendido aí da categoria dele, tem mais de oito anos dá uma olhada nesse porta-malas e esse aqui é um acessório, outro acessório que eu te mostrar essa bandeja aqui, ó. Se você, meu amigo, vai para a chácara, vai para a fazenda e quer não ficar sujando o seu porta-malas, ó, olha essa bandeja aqui interessante que ela é. Olha, super durável, lavável também. Vai aqui por cima do tampão. Aqui você tem uma Tomada de 12 volts. Aqui é para fechar o porta-malas. Aqui é duas redinhas para poder pendurar a sacola. Aqui você tem um subwoofer. Porque esse carro tem um pacote high-tech já vem com som da beats. Ah, e é invocado, rapaz. Não é para qualquer um, não, viu? Duas luzes atrás. Esse tampão você tem a facilidade ainda de colocar em dois estágios. ó, ó. Tá vendo? Levantei um pouco mais, você tem um espaço aqui embaixo. Ou? Beleza? Show de bola. Vamos devolver. Aí a bandeja. Que bacana. E aqui para fechar o porta-malas. Detalhe, esse carro tem, possui o hands-free. O que, que é o hands-free? Com a chave no bolso. Ok. Com a chave no bolso. Passou o pé. Ele abre o porta-malas. É chique ou não é, hein? passou o pé novamente, ó. Ele fecha o porta-malas. Ah, rapaz, aqui é outro nível, outro nível. Outro nível. Você pode olhar ó, qualquer outro SUV aí médio não tem essa tecnologia e esse acabamento que esse carro tem. O acabamento eu vou te mostrar agora. Olha os tapetes, ó. Aqui também, ó, tapete bandeja, ó. Olha. olha que show tá vendo? Olha como ah, deixa eu levantar que é mais fácil. Olha aqui, ele ainda pega o túnel no meio. Olha. É, esse aqui, meu amigo, são acessórios da Mopa. É, meu amigo, a Stellantis também é proprietária da Mopa, mais conceituada em produzir acessórios aí no mundo. Tem respaldo, hein? Tem parceria de verdade. O acabamento couro com costura, bronze, olha o espaço aqui atrás. Que show olha acabamento aqui, ó. É bonito demais, hein? Olha o acabamento do limite. Couro no painel. Couro no painel com costura, de verdade, ó. Tá? Costura bronze. Olha esses detalhes. Olha que coisa linda. Olha a mistura de materiais. Bom, não vou estender muito sobre o o Compass Limit, se você quer acompanhar mais um pouco, Sobre esse carro eu vou te indicar um vídeo muito bom, tá? Tá aí na tela, top top para você ver em detalhes o Compass Limite. beleza? No final desse vídeo você vai aqui e assista, hein? Você vai gostar. Bom, meus amigos, vamos lá, vamos falar sobre garantia estendida. Qual a garantia de um Compass? Que é a mesma do Renegade, que é a mesma do Commander, que é a mesma até da Ram. Qual a garantia da Jeep, três anos de garantia. Três anos de garantia, garantia total, tá? Cobre tudo nesses três anos, menos itens de giro, como por exemplo, por exemplo, pastilha de freio, né? É, lâmpada pode queimar, isso é normal. Bateria chega a um ponto que é preciso trocar, normal. Pneus, bom, a garantia do pneu exclusivamente a marca dá em caso de problema de fabricação que é hidrólise, né, Que é descamação. Aí para isso nós temos a Pirelli, nós temos a Bridgestone, que são as parceiras da Jeep. Mas o carro em si tem três anos de garantia total. Mas você pode a partir de agora estender a garantia do seu carro. Como? Com esses planos que eu vou te mostrar aqui na tela agora. Eu vou falando e vou mostrando aí para você. Tá aí, ó. Hoje você tem os modelos dos carros aqui à esquerda, como você está vendo aí na tabela. A primeira é para você fazer a contratação de carros que acabaram de, de sair da concessionária, carros novos. Nota fiscal de até 90 dias da emissão. Você tem a garantia de motor e câmbio de um ano ou dois anos, quer dizer, estendendo a garantia. Então você ficará com três anos total de fábrica, mais um ano ou dois anos. De motor e câmbio, ou amplo, que quer dizer cobre tudo que a garantia convencional cobre. O amplo você vai ter até cinco anos de garantia, ok? Porque você tem três anos já de fábrica e pode estender para 12 meses ou 24 meses. Estão aí os valores. Inclusive, esse vídeo é sobre o Compass, mas. Estão os valores aí de outros modelos também, ó, já estou te ajudando. Mas vamos falar do Compass, ó. Motor e câmbio de 12 meses, R$ 1.433. Ou motor e câmbio de dois anos, 2 anos, R$ 2.537. E para poder cobrir tudo, até 2 anos a mais, que aí vai para 5 anos de garantia, né, no total, 24 meses, R$ 3.187. Legal? Dá um pause aí no vídeo para você ver direitinho que você vai gostar. Tem que fazer a garantia do seu carro, hein? E para você que já comprou, já está com o seu Compass, ou com o seu Renegade, ou, ou com o seu Commander, enfim, e quer estender a garantia também, passar de 3 anos para 4 ou 5, tem outra tabela. Olha aí na tela. Para aqueles que já passaram de, de 90 dias de data de nota fiscal, tem esses outros valores aí que vale a pena também, viu? Demais. Vamos falar do Compass aí, ó. Estendendo para mais um ano ou dois anos, é 12 meses ou 24 meses de motor e câmbio, 1498, 2436. Ou estendendo aí para até cinco anos, né? Tudo garantia total. Para um ano ou dois anos a mais, tá bom? Um ano a mais 2136 ou 3334 para dois anos a mais. Chegou a hora de você falar assim, ó: Agora eu tô tranquilo. Tô tranquilo, tenho cinco anos de garantia. Isso porque a Jeep ela é sinônimo de qualidade. Fabricada aí no Brasil, fabricação nacional, peças nacionais, isso tudo que ajuda muito na manutenção, inclusive também na valorização na revenda, tá certo? A fábrica fica em Goiânia, Goiânia não, não é Goiânia não. Que perto, meus amigos Goiano. Um beijo para Goiânia. Não é Goiânia é do Goiás não é. Goiânia, é Goiana, Pernambuco, a grande aí Recife. Agora uma informação, bônus. Essa aí é bônus para você. Você sabia que você pode contratar também as suas revisões? Um pacote? Manter aí o preço fixo? Nas suas revisões, olha que bacana, vou mostrar aqui essa tabelinha, olha aí na tela. E vamos concentrar no Compass, ok? Compass Flex, tem inclusive por ano e modelo. Ó, vamos ali por Compass Flex, tá aí ó, do 2020 a 21 22. Dá uma olhadinha aí ó, você tem o valor da primeira revisão, 477 reais, ótimo o valor dessa revisão. Segunda revisão, R$ 806,00. Terceira revisão, R$ 920,00. Quarta revisão, R$ 836,00. E quinta revisão, R$ 1.570,00. O que acontece? Você pode fazer três tipos de pacote. Da primeira à terceira revisão, que vai ficar por R$ 2.203,00. Se você somar os valores da primeira, segunda e terceira revisão, vai ver que o valor é próximo, tá bom? valor o segundo pacote da primeira revisão à quarta revisão. OK? R$ 3.039 e o terceiro pacote da primeira à quinta revisão, R$ reais. Pode somar os valores aí que vai ver que fica compatível. Poxa, Rafa, e qual é a vantagem? Porque financeiramente a diferença é pequena. A vantagem é que você já vai ficar, meu amigo, com as revisões tudo pago você pode entendeu pagar isso aqui parcelado em 10 vezes você pode pagar parcelado e os preços vão ficar fixos porque as revisões como qualquer carro é, são preços pré-estabelecidos né de seis em seis meses ou um em um ano tem um pequeno reajuste então você vai deixar já fixo o valor da sua revisão e assim você vai manter aí sua tranquilidade Beleza? Valeu meu amigo e minha amiga gostou? Gostou cara? Foi bom né? É bom para seu conhecimento, é bom para você conhecer um pouco mais sobre o carro que você tá olhando, tá certo? Eu estou em Brasília e posso te ajudar a você adquirir o seu compa zero Km. Manda uma mensagem no WhatsApp para mim, tá bom? Eu tô aqui para te ajudar. O meu dia a dia tá no meu Instagram, onde eu fico com a galera na concessionária. Ó. eu chego cedo. Ó. Tá, turma, aqui, minhas amigas, limpando o salão, se preparando. Eu chego e mostro tudo. Mostro no meu stories, no meu feed, o dia a dia da concessionária. O pessoal limpando o carro, arrumando, preparando para entrega, a gente rindo, brincando. Informações valiosas para você também que gosta de carro. Me siga aí no Instagram. E não deixe de se inscrever no canal. Se eu te ajudei, me ajuda, meu amigo, tá bom? Se eu te ajudei, me ajuda, se inscreva aí no canal. Aperta aquele sininho das notificações, porque tem vídeo toda semana. E dá um like aí pro Rafa. Like, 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 like. Dá uma ajuda aí, tá bom? Tamo junto toda semana, junto, misturado. Obrigado por você que acompanhou o vídeo até aqui. Fico feliz em te ajudar. Um grande abraço, fica com Deus. Fui!